Olá, hoje eu vou mostrar a vocês como eu acendo a lareira aqui no meu apartamento. Não vou ensinar nada para ninguém, eu vou mostrar como eu acendo. Então, se você achar que esse vídeo foi útil, né, você dá o seu like, que ajuda bastante a gente aí, tá bom? Então vamos lá. O que eu preciso? Eu preciso de um acendedor, a sandália, que é uma barrinha que vende no supermercado. Esse aqui, ó, sandálias. Preciso de pinhas, que a gente pega aqui na rua, em qualquer lugar, e lenha. Bom, depois que eu tenho o material todo separado aqui, o que eu vou fazer? Eu vou arrumar na lareira a madeira, a lenha, as pinhas e a sandália. Bom, então já está aqui, eu coloquei as sandálias lá no fundo, as pinhas, e coloquei a madeira do jeito que eu sempre coloco, tá? Então, agora eu vou acender as sandálias. Pronto. Tá aceso. Vou deixar queimar um pouquinho e depois eu mostro a vocês como ficou. O importante aí é você deixar a janela da casa um pouco aberta, né? Que é para poder puxar o ar de fora. Senão essa fumaça que você está vendo aí, ela volta para dentro do ambiente. Depois de meia hora tá aí, ó. A lareira tá firme e forte. Fogo incandescente, esquentando bem o ambiente. E a intensidade do fogo depende de cada um, né? Quem quer botar mais, põe mais madeira. Eu não coloco tanta lenha para poder não ficar um fogo muito grande também. Tá? Então é isso, dá o seu like aí, se inscreve, ativa o sininho, todo aquele papo, né? Valeu, galera, um abraço.